Pai do Senhor, irmãos, seja bem-vindo aqui no canal. Eu sou o pastor Ariston Júnior e quero trazer uma mensagem sobre unção de Deus. Então esse tema aqui é a escola de unção. Nós precisamos crescer na unção, porque a unção cresce, a unção desenvolve, a unção tem níveis e nós queremos estar falando isso. Então se você gosta desse conteúdo sobre unção, sobre oração em línguas, sobre avivamento, libertação, você possa estar se inscrevendo no canal, vai dando like se você gosta desse conteúdo. E também eu quero falar que nós temos um podcast aqui no canal sobre avivamento. Nós já fizemos 9 programas até agora, quando eu estou gravando esse vídeo. Vai aqui ter uma playlist podcast completo. Assiste todos, tem sido tremendo, tem edificado muitas vidas, tem transformado pessoas, tem muitos testemunhos, graças a Deus, desse podcast que nós temos feito. O programa chama PoderCast, então você pode estar assistindo. A unção quebra jugo, a unção liberta, a unção transforma e a unção cura. Há várias manifestações da unção do Espírito Santo. E é interessante que quando você começa a ler livros sobre a unção de Deus, e é muito importante você estar lendo livros de autores, ouvindo pregações que falam sobre unção de Deus, você vai entendendo algo melhor, mas nada se compara do que a prática na unção. Igual eu via pessoas falando a unção na pregação. Isso acontece na minha vida. Quando você começa a pregar, às vezes 2 minutos, 5 minutos ou 10 minutos, depende do dia, você sente que vem uma unção para pregar e aquilo flui dos seus lábios, a pregação flui. E quanto maior essa unção se manifesta na pregação, essa unção de pregação, de estar sobre você prega de uma forma mais sobrenatural. Eu lembro uma vez que eu estava num lugar e a unção veio tão forte na pregação e fluiu as palavras que um irmão ficou admirado. Oh, eu tenho dificuldade em algumas palavras. Se você me acompanha aqui no canal, você vê que algumas palavras eu mal consigo falar, mas pela graça de Deus, Deus me chamou para estar pregando, para anunciar a palavra, mesmo apesar das minhas limitações. Mas naquele dia a unção estava tão forte que ele veio e falou isso. Ó, fiquei admirado com a sua pregação. E eu sei que não foi a questão do meu preparo, oratória, retórica, estudo. Foi uma unção que veio sobre mim na hora da ministração da pregação. E eu também posso contar o testemunho. Um dia eu estava num lugar ensinando a palavra e eu senti uma unção de ensino vindo de uma forma tão tremenda. E os irmãos que já estavam acostumados a ouvir a minha pregação e ouvir o meu ensino, que é diferente a pregação do ensino. Então, depois um dia nós podemos até falar a diferença da pregação do ensino, até preparar um vídeo só exclusivo sobre pregação e ensino. E a unção veio tão forte em mim, no ensino, que todo mundo ficou admirado e eles falaram assim. Eu estava numa casa e todo mundo ficou admirado. Pastor, você tem que trazer essa palavra na igreja, trazer essa palavra na igreja. E eu sabia que mesmo eu pegasse o mesmo texto, tentasse falar da mesma maneira, a mesma história, a mesma pregação, o mesmo ensino que eu ensinei lá ali na casa, não ia fluir da mesma maneira. Por quê? Porque foi uma unção de ensino que fluiu, que eu mesmo, na hora que eu estava ministrando o ensino, eu estava vendo e estava eu mesmo admirado com aquilo, porque era algo que fluía do espírito, que fluía do meu espírito, fluía da minha mente e tocava ali dos irmãos, e eu mesmo estava sendo tocado com aquela ministração. E a unção de cura também, quantas vezes essa unção de cura, e um exemplo, eu vou dar uma indicação de um livro, se você gosta de ler. Tem um livro do Kenneth Hagin que fala unção de cura. E eu acho muito interessante que ele falava assim, que ele começava a ministrar, às vezes eles faziam uma fila de cura, e às vezes ficava 30, 40, 50 pessoas nessa fila para receber a cura e receber a oração depois do culto. E ele disse que muitas vezes quando chegava ali 20, 30, por cansaço do corpo dele, ele falava, ó, a unção foi embora. Eu posso continuar orando pela fé, na autoridade
da palavra que diz que devemos orar pelos enfermos, mas a unção que estava sobre mim de cura foi embora. E quando ele falava isso, eu lia isso, eu não entendia isso. Depois, quando eu comecei a ministrar unção, realmente você sente quando a unção não está mais em você. Porque quando a unção, principalmente de cura, ou algumas unções estão sobre você, manifestando sobre você, você sente ela. Você sente. E outras pessoas que estão no ambiente sentem, se for de cura, se for de pregação, de ensino, se for de unção, de libertação, você sente ela manifestando e fluindo através de você. E você sente quando ela vai embora. Por exemplo, se alguém chegar aqui na rua, muitas vezes eu estou na rua, alguém chega, pastor, ore por mim aqui agora, na rua, orar na rua, na casa, num lar, num mercado, não importa onde ir. Onde a pessoa estiver e eu puder fazer a oração, eu já orei por muitas pessoas na rua, ponto de ônibus. Naquela hora eu não estou sentindo a unção, naquela hora a unção não está fluindo, porque a unção se manifesta muitas vezes, pelo menos no meu caso, mas quando eu estou ministrando. Mas eu posso orar pela fé, porque a Bíblia diz: colocarão as mãos sobre os enfermos e eles ficarão curados. Eu creio na palavra e pela fé eu posso orar na vida de qualquer pessoa, em qualquer lugar, e pela fé crer que ele vai receber a cura. Mas a unção de cura, quando ela manifesta, é diferente. Com certeza, quando a unção de cura está manifestando, existem níveis de unção de cura. Quanto maior essa unção está manifestando na sua vida, mais curas acontecem. Por isso que gosto, quando eu vou pregar em algumas igrejas, em alguns congressos, campanhas de cura, eu falo para a igreja se preparar, o pastor fala para chamar os enfermos, trazer os doentes. A igreja às vezes jejua, ora para acontecer cura. Eu também estou nesse espírito de oração, jejum, para acontecer cura. E aí flui muito mais fácil do que outros lugares que não estão com expectativa, que não estão querendo, que não estão desejando, que não estão buscando. Então, há várias manifestações da unção de Deus e vários níveis da unção de Deus. Quem nunca experimentou a unção de Deus não entende a unção. Você vai ver pregadores, pastores, obreiros falando sobre unção e ele não experimentou. Ele pode falar assim: nunca vi uma cura, nunca vi um milagre. Eu já vi cura, eu já vi milagre. É diferente da cura e do milagre. Eu já vi a cura, eu já vi o milagre. Eu já vi a unção fluindo na pregação, eu já vi a unção fluindo no ensino, na libertação. Eu já vi a unção se manifestando de uma forma levando um quebrantamento, toda a igreja se quebrantando, chorando. Eu já vi a unção se manifestando, trazendo aquele temor de Deus. Ela se manifesta de várias formas e nós vamos estar se aprofundando cada vez mais aqui no nosso canal. Nós vamos estar realmente trazendo essa escola de cura, tentando trazer um entendimento maior sobre a unção de Deus. Eu tenho vários estudos preparados para falar sobre a unção de Deus. E nós estamos indo para ministrar nas igrejas, fazer campanhas de curas, campanhas de milagre. Tem igrejas que nunca aconteceu nenhum milagre. Tem igreja que nunca ninguém foi curado. E tem pessoas dentro de igrejas que continuam cativas, endemoniadas, possessas de espíritos malignos, precisando de libertação, porque a unção quebra o jugo. Eu falei até num dia desse, num podcast que eu fui convidado. Tem pessoas que nunca foram libertas, porque naquele lugar não tem se manifestado a unção do Espírito Santo. E nós precisamos dessa unção do Espírito Santo. Então, tanto que 2023, Deus está dando uma direção nova para o nosso ministério. Sempre fui mais um pastor local. De vez em quando eu saía para ministrar, viajei até para fora do país e já fui em alguns lugares do país. Mas agora eu quero estar mais saindo, mas estar sendo um pastor itinerante. Eu fui sempre mais um pastor local, mas nós estamos trazendo essa mudança para 2023. Ser um pastor itinerante, ser um pastor que está indo para ministrar cura, porque tem muitos lugares que não tem acontecido cura, muitos lugares que os dons não são ativos, e nós queremos estar indo com a graça e para a glória de Deus, livrar dessa unção e ativar os dons espirituais na igreja. Se você quer entrar em contato comigo, é só ir lá no meu Instagram, Pastor Ariston Júnior.
arroba Pastor Ariston Júnior. Vai lá no meu Instagram, manda uma mensagem no direct e nós vamos estar falando com você pessoalmente. Então, que a unção do Espírito Santo seja derramado sobre a sua cabeça. Que a unção cresça e que você possa ir para um nível mais profundo do sobrenatural. E você receba o poder do Espírito Santo. Se você está enfermo, em nome de Jesus, eu repreendo toda enfermidade, toda doença, e que a unção de cura, a unção de ousadia, de multiplicação, de crescimento, de prosperidade, venha sobre a sua vida agora, em nome do Senhor Jesus. Amém. Dê um like aqui no vídeo e que Deus abençoe, em nome do Senhor Jesus.